Okay, so we're about 1 minute, everyone. Just checking in, Katya. Just checking your audio and video. So this is it. Perfect. Okay, great stuff. Thank you, everyone. So we've got just another minute or so, and then we're going to go live. Any questions from anyone before we go live, or is it all good? Yep. Ian, do you need a black box for video playback? Yeah, actually, if you can, Mike, that'll be great. Thank you. Then we'll use that. No problem. Perfect. Okay, excellent. So we'll just add the black box and then we're going to replace it with Catcho once the video's finished there. Thank you, everyone. Okay, best of luck. So we got 45 seconds. Let's cue the video in anticipation, and then we'll hit the play button once we go live. Thanks all. Nigeria is among the 30 high TB burden. Nigéria está entre os países com mais altas taxas de tuberculose. Como diz dito da JSE, o Programa Nacional de Tuberculose, feito por Bashir Ahmad, um videomaker na Nigéria, tem mostrado que isso tem melhorado em algumas áreas. Ele está na frente no projeto de salvar vidas e levar um sistema portátil de raio-x, ajudado também e auxiliado por inteligência artificial. É minha responsabilidade em levar os exames e as amostras, levantar amostras, e com o CAD for TB, isso é feito muito bem, porque, na verdade, ele pode detectar tuberculose de uma maneira muito eficiente. E, segundo, o mapa de calor pode mostrar para você alguns exemplos de como a tuberculose funciona nos pulmões, e você pode, como ela está, ela pode, você pode ver como ela está agindo no momento. Na minha cidade, isso tem sido muito útil. Então, isso é um sonho. Então, eu quero dar isso de volta para eles, ajudar eles e fazer o meu trabalho de uma maneira que possa ajudar a pessoa, porque meu trabalho é minha paixão e eu sigo minha paixão. Olá para todo mundo. Bem-vindos ao nosso webinário. Meu nome é Kátia, eu serei a sua apresentadora de hoje. Temos boas notícias hoje. Hoje, em 2020, lá em 2022, mais de 7 milhões de pessoas foram diagnosticadas. E esse número tem aumentado muito desde 1995. Isso tem trazido mais intervenção rápida e de uma detecção bem efetiva. E, de acordo com o formulário mundial, isso tem aumentado bastante. Essas soluções de imagem têm melhorado muito os recursos, e hoje nós vamos discutir as inovações e ação que podem ser tomadas com exames de imagem digitais. Hoje teremos nosso colega Florent Gitz,
E também teremos outros palestrantes de outros lugares do mundo, de todo o mundo, e falaremos sobre os projetos de imagem. Os nossos palestrantes incluem o Dr. Richard Jones, que ele é um diretor médico regional da Indonésia. Também teremos com a gente o professor Ronnie Eric, pesquisador sênior da Divisão de Medicina Ocupacional da Escola de Saúde Pública da Universidade do Cabo. E também teremos o Dr. Alex Scott, do Centro de Infecção Pulmonar e Imunidade da Cidade do Cabo. Antes de começarmos, vamos ver algumas instruções. Esse webinário está sendo interpretado simultaneamente em árabe, francês, português e espanhol. Então, antes de começarmos, você pode escolher o seu canal preferido de língua. Você pode deixar as suas dúvidas no quadro de perguntas e respostas e nosso time irá auxiliar em respondê-las. Bom, hoje e agora vou chamar o nosso diretor, Florent Gates, para começar o nosso webinar. Bom dia, boa tarde, boa noite para todos. Obrigado por estarem aqui no nosso webinário hoje. Esse vai ser o nosso primeiro webinário do primeiro semestre aqui desse ano. Bom, hoje, como introduzido pela Katiane, teremos alguns palestrantes, teremos nossos palestrantes falando sobre inovação. Vamos para o próximo slide. Então, esse é o lançamento da nossa edição de 2023. Podemos ver aqui. E meus colegas, depois, mais tarde, deixarão um link para vocês conferirem e darem uma olhada nesse lançamento da edição de 2023. É bom a gente saber como que a gente avalia o nosso impacto com transparência, com desempenho verificado e com bastante responsabilidade com todos os nossos parceiros no mundo inteiro. E assim a gente pode ver o que temos feito, qual o impacto, o que tem sido publicado e como nossas ações estão sendo performadas e como elas estão funcionando. E a gente pode ver também como está indo os projetos lá em Bangladesh, como está indo os projetos na Zâmbia. E se você ver também a nossa publicação, nossas publicações anteriores, você também pode ver a satisfação dos clientes, as obrigações dos clientes, como eles se sentiram, como as organizações puderam interagir com nossos produtos. E eu gostaria muito de agradecer o nosso time de fazer esse projeto e também de poder rastrear o nosso impacto de uma maneira tão efetiva em todos os países. E com certeza, eu indico que as pessoas que vocês leiam, mas vamos dar uma olhada aqui numa breve olhada sobre quais são os conteúdos desse lançamento. Bom, então o livro tem mais ou menos 130 páginas, mas vamos ver alguns pontos importantes aqui desse rastreamento do nosso trabalho. Também temos alguns números com mais informações. Como por exemplo, alguns estudos em lugares específicos, sobre também números sobre leitura de imagem, e que falaremos mais tarde também. Também temos tópicos sobre as políticas e regras com inteligência artificial. Também temos dados sobre a integração do escaneamento de tuberculose. Então, não vou ficar tanto tempo aqui nesses slides, mas aqui a gente pôde ver que quantas pessoas a gente pôde impactar e alcançar com as nossas soluções. Também sobre
os nossos raios-x, que são alimentados com energia solar, quantas pessoas atingimos. Então, um panorama rápido de onde a gente fez onde teve nosso impacto, com mais de 1.800 soluções, a gente pôde atingir mais de 75 países. E também a gente pôde ver como a gente pôde prestar um suporte para muitas regiões no mundo. Então, aqui é uma das partes mais importantes. Você pode ver os impactos que o escaneamento de TB tem trazido. E também como foi usado em clínicas móveis, e como, por exemplo, na Nigéria. E como teve também um impacto econômico, e como que ele se relaciona com a tuberculose numa variedade enorme de países diferentes, como e a gente também pode ver dados sobre a tuberculose pediátrica, diabetes e tuberculose, tuberculose HIV. Então, nesse livro, você pode ver também dados específicos de como esse impacto foi gerado em seu país. Então, temos alguns destaques também dos projetos, como, por exemplo, aqui no. Como projetos regionais, como, por exemplo, no Oriente Médio. Respostas muito positivas com o IOM. Em países como a Jordânia, Líbano. Falaremos mais tarde também sobre como que isso foi entregue nesses países. Então, isso num nível regional. E também aqui, em alguns países similares, casos similares em países como, por exemplo, na Nigéria, onde organizações puderam receber nossas soluções. E também podemos ver aqui quem que estava trabalhando ali no foco, né, no front. E também podemos ver os resultados, dados sobre resultados dos resultados que a gente teve. Então, a gente realmente tentou juntar todas as informações para poder fazer um rastreamento bem efetivo de como está sendo o nosso impacto nesses países. Teremos diferentes vozes hoje, nossos parceiros. Em 2023, na verdade, a gente teve vozes muito importantes, nossos parceiros, como de Uganda, do Zimbábue, do Paraguai, da Zâmbia. Agora, alguns dados sobre pessoas que a gente treinou no campo mesmo, na prática. Como esses treinamentos como eles foram implementados. Então, a gente tentou também colocar indicadores diferentes de performance para esses treinamentos. Bom, como eu mencionei antes, também temos alguns casos, como por exemplo aqui de Bangladesh. E como foi essa implementação dos casos e detecção dos casos em áreas remotas, como por exemplo aqui em Bangladesh. E uma das minhas coisas preferidas foi como a gente pôde trazer essas soluções em nível comunitário, como que isso foi ativo na nossa organização, como pôde ajudar pessoas. E em todo 2023, como por exemplo na Etiópia, a gente trabalhou com diferentes escolas para trazer um programa de CANCODE. E também os profissionais sendo treinados por profissionais médicos. Também, e você vai ver também dados sobre o engajamento comunitário das nossas soluções e treinamentos.
O nosso livro, com esses dados, está disponível online. E eu acho, e sim, a gente vai, nossos amigos vão mandar para vocês, o link, para vocês acessarem o nosso livro e ver todos esses dados sobre como foi o nosso impacto em 2023. Você pode usar aqui também o QR Code, que é o relatório de impacto. E ele está disponível atrás desse QR Code, será compartilhado com todos os participantes. Agora, sobre nossas perspectivas para 2024, esperamos ter um foco contínuo em raio-x por TARTIS e CAD for TV. Também esperamos ter implantações de raio-x móveis e estacionários via financiamento de C19RM. Também esperamos ter expansão de novos clientes trabalhando com raio-x portátil para a primeira vez, como mais projetos de infraestrutura. Também esperamos ter uma continuação de vários meios de capacitação, como e-learning, formação de atualização, expansão de série de webinários, teremos mais webinários disponíveis online. E também visamos continuar a transparência no nosso impacto. E também ter muita transparência no nosso impacto, responsabilidade e desempenho verificado. Teremos um foco também de ver como que nosso trabalho está trabalhando ao mesmo tempo com como nossos projetos estão trabalhando ao mesmo tempo com inteligência artificial. Nossas soluções, elas são relacionadas com inteligência artificial, e o escaneamento de TB e os raios-x. Com certeza continuaremos com nossos vários meios de capacitação. E eles estão todos disponíveis no nosso website. Temos uma biblioteca de mais de 30 vídeos com especialistas falando sobre inteligência artificial, clínicas móveis, raio-x. Você pode ver online como todas as soluções são aplicadas em diferentes lugares, diferentes situações. E é claro também que a gente visa continuar mostrando a nossa presença global, a nossa transparência no nosso impacto. E principalmente também sobre nosso projeto com escaneamento de TB. Então, você pode assistir nossos vídeos. Se você tiver alguma dúvida, por favor, fique. Sinta-se livre para nos mandar uma mensagem, tirar suas dúvidas. Vou apresentar o Dr. Richard Jones, que ele é o diretor médico regional SOS Internacional da Indonésia, região SA. Muito obrigado por estar participando hoje do nosso webinário, Dr. Richard Jones. Muito obrigado. Muito obrigado pelo convite também. Eu vou começar falando brevemente sobre a minha participação hoje, que é sobre contar para vocês um pouco uma história de como a gente tem trabalhado, onde que a TB é uma doença muitas vezes negligenciada. Que às vezes o foco está em outras doenças, mas a gente tem que trazer uma atenção para a tuberculose. E tivemos uma oportunidade de reimaginar como que a avaliação, como que o rastreamento de TB pode ser melhorado. E começamos nossa jornada. Eu vou dizer como a gente começou a nossa jornada e vamos falar como que foi a nossa nosso desenvolvimento. Gostaria de compartilhar esses slides.
e mostrar como que a gente atua como organização, como somos uma companhia global. Próximo slide. Como sabemos, a tuberculose é uma das doenças que eu acho que a maioria dos governos está presente em grandes áreas urbanas, incluindo Indonésia, Filipinas. Tivemos a ideia de começar com nossos clientes de mineradoras e ver qual que eram as necessidades da indústria de mineração. A ideia é que os trabalhadores infectados com TB podem necessitar licença de trabalho para tratamento. E também ter capacidade de ter acesso ao transporte, ao tratamento. Mas muitas vezes os empregados não tinham, os trabalhadores não tinham oportunidade de poder tirar alguns dias para estar junto com a sua família, se tratar. E também eles viram que essa doença estava chegando muito forte, né, no, na indústria mineireira. Aqui eu vou voltar e falar também sobre como foi feito um trabalho em locais remotos. E ver também como o grande impacto na força de trabalho, com muitos trabalhadores afetados pela doença. Isso acabou também complicando muito o cenário, porque mais ou menos 845 mil casos de TB geraram 98 mil mortes a cada ano. Junto também com outras doenças infecciosas que também são negligenciadas. Só para mostrar para vocês como que o ônus da TB na Indonésia foi feito, foi aconteceu. Mostrando para vocês a distribuição em idade e gênero também, que temos alguns números. A maioria dos casos de tuberculose na Indonésia ocorre na faixa etária produtiva. E também isso é replicado, como a gente viu, na indústria do gás também. E também a gente viu como a ATB, ela afetou muito a idade, tanto reprodutiva como também nas idades que as pessoas estão trabalhando bastante. A contribuição também como que foi feito a sensibilidade com os medicamentos para tratar tuberculose. E como essas estratégias começaram a tratar e lidar com a tuberculose no lugar de trabalho, no local de trabalho e na indústria mineireira. E o governo da Indonésia também foi muito proativo em trazer soluções e lidar com esse problema da tuberculose na indústria mineireira.
Então, para a gente, o primeiro passo foi realmente rastrear e entender para começar um projeto para erradicar a tuberculose nessa indústria mineireira. Então, para a gente pode ver o que a gente pode fazer juntos, né? E ver como esses estudos aconteceram, né, sobre a tuberculose na indústria de mineração na Indonésia. E é claro que isso tem muito a ver sobre a conscientização, indicação, e levantar e aumentar a conscientização das pessoas e educar os mineireiros e as empresas mineireiras sobre a tuberculose, sobre seus sintomas, transmissão e medidas preventivas. E também mostrar como que a tuberculose não tá, não é uma coisa que está na consciência de todas as pessoas, né? E infelizmente é uma doença que afeta muitas pessoas e é muito importante aumentar essa conscientização e a detecção e aumentar também as medidas preventivas. Então, é aqui que a gente achou uma oportunidade, de implementar medidas de controle de infecção na indústria de mineração. E essa é a oportunidade que a gente viu não só na Indonésia, mas também em outros lugares, e fazer as pessoas pensarem como a gente poderia introduzir essas visões, e mostrar para as empresas de mineração que podemos ter ótimas soluções sem necessariamente gastar tanto dinheiro. E como que a saúde pode ser melhorada com essas informações que estão sendo levantadas com rastreamentos de TB, com exames de saúde regulares também. Próximo slide. Bom. Certo, isso, esse slide. O acesso a serviços de saúde foram muito importantes de serem implementados e trazer estabilização in loco, que é algo muito básico para a estabilização. E implementação do rastreamento de tuberculose. E com esses recursos, a gente pôde fazer uma investigação muito própria e eficaz, e também trazer formação e capacitação para formar os mineiros e funcionários da indústria mineira na prevenção e controle de infecções. E trazer também. Trazer apoio e envolvimento dos funcionários, criar um ambiente de apoio aos mineireiros, junto com os sindicatos, oferecer serviço de aconselhamento, estabelecer grupos de apoio. E incentivar que a conversa e a comunicação tem que ser centro, nessa situação. E assim, não ter cortes, né, nos cuidados de saúde, na comunicação, e trazer mais suporte, mais apoio e colaboração, com as partes interessadas. E também falar sobre o envolvimento com agências governamentais, empresas mineireiras, prestadores de cuidados de saúde e ONGs relevantes para o controle de tuberculose. Próximo slide, por favor. Bom, podemos também abordar os determinantes sociais, que também devem ser levados em consideração, sobre a sobrelotação e a sobrenutrição, e como que a tuberculose,
Como a tuberculose está frequentemente associada à pobreza. Então, também, como a malnutrição também ela pode ser um grande determinante para o acontecimento de TB. E também, a gente sabe que isso é um dos grandes problemas entre as doenças, porque tivemos e também temos a oportunidade de pausar e monitorar e avaliar como que a tuberculose estava agindo. Ok. E a gente vê também que muitas vezes é muito necessário ter esse suporte extra de monitoramento, de avaliação e também de investigação para trazer mais inovação no rastreamento da tuberculose. E vocês podem ver aqui também boas razões de como foi feito o nosso rastreamento e monitoramento. Temos um estudo de caso de controle de tuberculose. E você pode ver aqui que a taxa de incidência de TB entre a força de trabalho é inferior à da população de mímica. E como tem crescido, a tuberculose foi um dos grandes problemas e, infelizmente, tem se alastrado. E você pode ver que nós tivemos nossos desafios, mas a gente estava indo atrás, rastreando a doença, com muitos desafios. Mas eu estou feliz que nós estamos de volta, estamos fazendo nosso trabalho de maneira bem efetiva. Próximo slide. Sim, próximo slide, por favor. Então, aqui você pode ver aqui temos um rápido report sobre como trabalhamos aqui. Identificamos em todo ano foram mais de 1.510 casos de tuberculose. Eu gostaria de mostrar para vocês o que os indicadores foram. Próximo slide. Então, isso que eu comentei antes. Essa aqui é uma das áreas onde o rastreamento da tuberculose realmente ajudou em países como Indonésia. E através desse rastreamento, essas áreas elas se tornaram áreas definitivas de tratamento e de ação com indivíduos de alto risco e também usando as soluções, né, com inteligência artificial. Próximo slide, por favor. Então, é isso que a gente fez. E no ano de 2023, sobre usando a análise de triagem do CAD4TB em 2023. E são muitos dados de casos que a gente provavelmente não teria detectado sem essa solução do CAD4TB. E foram um total de leituras, com mais de 20 mil leituras, quase 21 mil leituras. E isso trouxe mais conscientização e a gente pôde entender os grupos de exposição e o que não são apenas faixa de pontuação superficiais, mas sim mas também até mesmo com casos assintomáticos, né? Com 22 casos assintomáticos,
35 casos sintomáticos. A gente pode levantar aí num total de 57 casos de tuberculose. Recentemente, a gente adicionou o CAD4TB, juntamente, trabalhando junto com o nosso grupo de pesquisadores. E também, desses 22 casos de tuberculose sintomáticos, foram escolhidos por. Eles foram rastreados pelo CAD4TB. E, desculpa, são muitas informações, mas eu gostaria de só mostrar para vocês brevemente. E esses 12 meses, o CAD4TB fez uma grande diferença no nosso trabalho de rastreamento. E uma das minhas prioridades em 2024 é levar essa tecnologia para novas pessoas e expandir. E nós estamos chegando lá. Nós vamos conseguir expandir nosso rastreamento. Muito obrigado a todos. Muito obrigado, Dr. Jones. Obrigado por explicar tudo para a gente. E agora, seguindo, teremos o Dr. Yon Adusi Poku. Ele é o gerente de programação de controle nacional de tuberculose no Serviço de Saúde de Gana. E ele falará sobre acelerar a descoberta dos casos de tuberculose, sobre a triagem e a população-chave. Bem-vindo, Dr. Yon. Muito obrigado, Kati. Muito obrigado a todos. Eu gostaria de dizer que eu estou muito feliz que Gana foi pioneira no uso do CAD4TB. E isso tem ajudado muito o país de Gana. Então, por favor, próximo slide. É sobre usar o raio-x digital e o CAD4TB em grupos carentes. Então, como nós começamos? A Gana começou um programa de terapia com a introdução do raio-x digital para detectar. E também sobre o uso do regime mais curto para o TPT. Nós tivemos a melhor capacidade de excluir a de tivemos a melhor capacidade de aderir e colocar o TPT. E então, em 2021, em 2020, o piloto foi realizado em 10 hospitais regionais, antes da expansão a nível nacional. E também houve uma colaboração entre Gana e o Serviço de Saúde. Claro, usando o programa digital, o equipamento digital da Delphi. Então, os destaques da política de documentos incorporaram o rastreio de contatos de TB e PVVIH com critério de eleição. Tivemos opções de tratamento e naquele momento também fazendo monitoramento de pessoas no TPT. E também monitoramos a adesão, eventos adversos e tivemos conclusão do tratamento. Próximo slide. Então, na minha esquerda, tem o nosso algoritmo para facilitação e também sobre o rastreamento de sinais. Então,
We were going to scale up in 16 regions. Então, nós expandimos Together, para 61 16 districts. regiões e depois, e assim sendo 261 distritos, trazendo nossas instalações. Bem, usamos nossos raios-x digitais com o CAD para, e treinamos também nossos médicos para saber, para eles aprenderem como usar os raios-x digitais. Próximo slide. Bem, o objetivo era do piloto daquela época de TPT fazer a implementação entre PVV e IH e começar um piloto em 10 locais de TARV, os hospitais regionais. E também colocamos as soluções da Dell nesses hospitais regionais. E também o objetivo do piloto era avaliar a implementação de rastreios sistemáticos, conduzir viabilidade de iniciação. Bem, então, a aplicação do TBT, então, o TB foi de 2% de casos assintomáticos e 26% desses casos assintomáticos foram rastreados, foram encontrados pelo raio-X. Então, nós não precisamos exatamente precisamos essencialmente do aparelho de raio-x para começar terapias preventivas, mas com isso, introduzindo o raio-x digital, foi uma grande ajuda para implementar melhor as nossas ações. Escalamos isso em 2020 para ter mais expansão nacional e incluir os contatos de TB, de pacientes. E também tivemos a capacitação da equipe que foi realizada virtualmente devido ao COVID, e que foi o 3HP, foi introduzido juntamente com o 6H como regime para o TPT em 2021. Aqui podemos ver que novos clientes, no, novos casos de HIV, como eles iniciaram. E temos aqui a inscrição no TPT entre PVV e IH e contatos entre 2019 até 2022. Então, aqui a gente também está indicando que o contato foi de 43,8%. Ok, 30%. então isso mostra que são 10%, mas é um contexto entre 48% e 30%. Então, nós tivemos desafios. Um dos desafios foi: nós temos 71 raios-x digitais, comparado com 261 distritos com treinamento. E então, daí, nós tínhamos alguns raios-x em lugares com muito volume de populacional. A estratégia em 2024 é de introduzir o conceito de hotspots. O que significa isso? Se a gente pegar, por exemplo, a região de Ashanti, tem favelas, tem prisões. E também tem comunidades de mineradores e lugares difíceis de ser alcançados. E nós também temos o sistema público de saúde. Então, nós mapeamos esses lugares e movemos
os raios-x digitais para esses lugares e começamos. Então, a gente tem o objetivo de mover raios-x digitais para esses lugares, para fazer o monitoramento liderado pelos modos da comunidade. Então, esse é o conceito de hotspot, usar a epidemiologia para guiar a gente em termos de comunidades que têm grandes números de casos de TB e aumentar a proporção do rastreamento. Bem, então, usaremos o sistema de hotspot para aumentar a capacitação das equipes e melhorar o nosso relatório. Ok, próximo slide. Bem, eu gostaria muito eu gostaria muito de agradecer aos sistemas de raio-x e agradecer muito e dizer que você nunca sabe o seu impacto até ver o sorriso dele ao longe. E no segundo ponto é o que a gente está... Se a gente pode ver que quem tem necessidade, mas às vezes não pode acessar os nossos serviços. Então, esse é o nosso objetivo, é trazer esse contato e expandir o nosso serviço de rastreamento para pessoas que realmente precisam. Gostaria de agradecer todas essas organizações e que ajudaram a gente a implementar o sistema digital de raio-x. Gostaria de agradecer o Sistema Público de Saúde de Gana, o Ministério de Gana. Muito obrigado a todos. Muito obrigado, Dr. Yong de Sibokou. Eu acho que você disse muito bem, você falou muito bem sobre os impactos que as soluções de rastreamento de TB tiveram. Agora, seguindo, teremos o Dr. Alex Scott, que ele é oficial médico da pesquisa na cidade do Cabo. Ele falará sobre a otimização e localização ativa de casos de TB orientado pelo expert com radiografia digital e o CAD. Muito obrigado. Obrigado a Delft. Muito obrigado pela oportunidade de apresentar. Eu só gostaria de lhe dar minha câmera e falar um bem-vindo para todos. Face a face. Próximo slide, por favor. Como tem sido descrito, mesmo que a gente teve um relatório global sobre tuberculose da OMS em 2023, houveram alguns gaps nos números que foram diagnosticados. Bom, dos 10,6 milhões de pessoas que adoeceram com TB, com esses números, podemos ver como esse impacto ele é gigante no mundo e como ele requer novas estratégias de implementação para acabar com a tuberculose. Um aspecto das nossas estratégias é a localização. É tirar a localização, o rastreamento apenas das clínicas e levar para as comunidades. Então, ver também uma localização ativa de casos para a TB e como que a transmissão está acontecendo. Isso é mais importante ainda quando a gente considera que a maior parte dos casos de TB não são diagnosticados em clínicas, mas sim... Mas são casos que, assim, que microbiologicamente acontecem fora, né? Acontecem em locais diversos. Então,
o que muitas vezes é considerado sintomas relacionados, como, por exemplo, alguns sintomas como falta de ar. Então, eu acho que é um tópico importante trazer como que o rastreamento digital em áreas diversas, ele é crucial para nos ajudar a achar e rastrear a tuberculose em indivíduos em níveis comunitários. Então, o que nós fizemos na nossa unidade com muitos colaboradores foi trazer um modelo e trazer um estudo de caso sobre mais de uma década pudemos estabelecer a prova de conceito com o nosso estudo. O primeiro estudo foi conduzido em 2011 e nós queríamos provar os conceitos e estabilizar também. Acabamos examinando mais de 4.500 pessoas na África do Sul. E pudemos, com um gerador, levar esse rastreio e detectamos quase 10% de casos de TB em pessoas com sintomas ou pessoas com HIV. E depois levamos esse modelo para frente. Esse modelo de sistema expert móvel e levar isso a comunidades com esse estudo. E com esse estudo de 2016 a 2020, examinamos mais de 5 mil pessoas com uma taxa de detecção aproximadamente de 10% em pacientes assintomáticos ou infectados pelo HIV. Porque então, porque muitas pessoas não tinham uma definição estruturada sobre o que era a tuberculose infecciosa. E estudos em andamentos, temos tentado validar a viabilidade e o impacto do modelo, desse modelo escalável. E como você pode ver, nós rapidamente rastreamos mais de 7 mil pessoas em países da África do Sul. E foi um estudo muito importante para mostrar como esse modelo ele é possível e traz um ótimo impacto positivo no rastreamento de tuberculose. Então, nós sabemos que houveram avanços nos rastreios radiológicos da TB e que esses avanços eles evoluíram do sistema analógico ao calculado e hoje vindo para o sistema digital. Também sabemos que essa estrutura e expertise que é necessária, ela se deve considerar também as estratégias de prevenção, de controle de radiação, mas estamos muito animados em radiografias de tórax ultraportáteis e detecção auxiliada por computador, como o CAD. Brevemente, eu sei que aqui é um seminário da DEFT, mas sabemos que o sistema CAD é um sistema que interpreta anormalidades e também sugere a presença da TB ou não. E aí ele vai dar um score de 0 a 100 e fazer uma sugestão.
da presença de tuberculose ou não. Mas mesmo que os raios-x são muito confiáveis, a gente também precisa de um teste microbiológico. Como, por exemplo, em países como a África do Sul, onde a história de TB é muito, muito alta, e também a complexidade que acontece em lugares que o nível de AIDS e HIV também é muito alto. Nós sabemos que o expert nesses lugares, nessas comunidades, ele ajuda a nos dar diagnósticos perfeitos e também ajudar no rastreamento da TB. Bom, mesmo nesse modelo, podemos ver que é necessário ter também o sistema de CAD e o sistema digital trabalhando junto com os exames microbiológicos. E assim também rastrear a tuberculose assintomática. Bom, e essas decisões políticas também levaram algumas perguntas de como poderíamos implementar estratégias que poderiam ser também viáveis financeiramente. Próximo slide, por favor. Então, nós conduzimos uma precisão, um diagnóstico da precisão e saber qual que era a precisão do diagnóstico de DAC, do DEC, durante a busca ativa de casos na África. Mas a maioria desses rastreamentos foram feitos em casos na África e considerando também as características da população, onde acreditamos que havia muita transmissão. Então, descobrimos também que a precisão ela foi de mais de 70%, onde havia um alto risco de viés em todos os estudos. E sobre esses resultados, eles foram abordados com muitas estratégias para mitigar os custos, mitigar os recursos, onde não era possível fazer testes microbiológicos em todo o mundo. Então também auxiliar no diagnóstico, não apenas com exames biológicos ou de anamnese, mas também com o sistema digital. Então, eu gostaria de falar alguns minutos sobre o XACT-19. Esse é o nosso estudo, é o nosso resumo do nosso estudo, o XACT-19, e mostrar para vocês quais foram os objetivos, o que incluímos, o que incorporamos no sistema de controle e testes de controle para otimizar esse modelo. Você pode ver no slide que atuamos em três países africanos, Zimbábue, África do Sul e o Zâmbia. Fizemos o rastreamento em grande número de pacientes. Achamos muitos pacientes com grande risco, que também apresentavam HIV, e também que tinham contato com diabetes, com tuberculose. E trazemos esses pacientes no nosso sistema de controle e mostramos qual o valor do rastreamento por CAD
para esses indivíduos, como esse valor foi muito edificante. Estamos falando de tuberculose no momento, mas também tínhamos o aspecto do COVID-19, que também acabou trazendo alguns atrasos à ação com a pandemia. Mas é claro, né, a situação do COVID também impactou o nosso projeto de rastreamento. Eu gostaria de falar sobre os grupos de risco, de alto risco, e quem são os indivíduos mais importantes para serem diagnosticados e para serem examinados. E eles geralmente estão em comunidades de baixo recurso, comunidades difíceis de atingir. Nos estudos anteriores, a gente pôde ver que nesses locais a TB era muito, muito presente. Bom, então a gente queria ver como que o sistema de triagem ele era efetivo, e predimos que o CAD, junto com o Expert, poderia trazer uma grande complementação no teste, na testagem, e também fazer um sistema mais custo-efetivo. E também, mesmo que escolhemos esses resultados, mostrar para a gente que puderam mostrar para a gente a sensibilidade e a necessidade de trazer esse sistema nessas comunidades, era muito importante também a gente ter certeza que a gente pudesse implementar algo que fosse efetivamente viável e financeiramente viável. Bom, esse é um exemplo de uma das nossas instalações na Zâmbia, que foi feito também da mesma maneira na cidade do Cabo. A gente estava usando o sistema Ultra da Deft e junto com o Expert, onde você pode ver ali, temos o computador, o laptop, o aparelho. Tudo é conduzido offline, porque assim é bem mais fácil de atingir chegar aos indivíduos nas comunidades. E também dessa maneira chegar a muitas pessoas nas comunidades. Então, brevemente, gostaria de mostrar alguns estudos de casos e como foi o impacto na comunidade, nos indivíduos. Bom, por exemplo, um homem de 37 anos, completamente assintomático, com história de TB prévia, HIV negativo, expert negativo, mas você pode ver aqui que era o raio-x de peito dele, e aqui é a análise do CAD for TB, com 21,72. E aqui a gente pode ver que o resultado foi positivo. A cultura foi positiva. Isso foi muito importante para entender a sensibilidade do CAD, como ferramenta. Então, esse indivíduo, mesmo que o raio-x dele tinha um score baixo para TB, podemos ver cavidades pequenas e de paredes finas no lóbulo interior direito. Então, outro caso, uma mulher de 35 anos, assintomática, sem história de tuberculose prévia, indivíduo com HIV negativo e saudável, expert positivo, esfregaço negativo, mas também com a cultura positiva para TB.
Você pode ver o raio-x dela. E podemos ver que o resultado do CAD for TB mostra anormalidades para TB. E o exame de cultura dela também veio positivo. E você pode ver múltiplos nódulos cavitantes apicais bilateralmente. Então, esses dois casos são exemplos de casos relativamente assintomáticos. E são exemplos também de tuberculose infecciosa, que provavelmente não teria tido ajuda ou assistência médica exata sem essa estratégia que nós implementamos, sem estratégia com o CAD for TB e o Expert. Mas também como isso é importante para as comunidades, para os indivíduos, para as famílias, onde que uma potencial doença infecciosa pode atingir tantas pessoas. É claro que há muitos desafios num projeto dessa magnitude, como, por exemplo, aprovações regulatórias, de como implementar raio-x e sistemas de imagem móveis. Mas eu acho que os benefícios são sempre maiores, são sempre recompensantes. Primeiramente na capacidade de pesquisa, mas também com o objetivo de trazer melhorias pragmáticas. Desafios relacionados ao paciente está muito relacionado a populações vulneráveis e grande contato com HIV. E também essas situações são muito estigmatizadas pelos indivíduos. E também temos preocupações e dificuldades de como levar o tratamento e de como manter o tratamento e também vendo assim os desafios que os pacientes e as comunidades têm, não só com o diagnóstico, mas também com o tratamento em si. E também há aspectos técnicos também, que são desafios, como o treinamento tem que acontecer em todos os lugares, a exposição à radiação também. No entanto, estudos mostram níveis muito baixos de radiação. Mesmo assim, é importante considerar aspectos práticos, e é importante também ter testes de gravidez feitos antes de qualquer rastreamento com raio-x. O sistema de raio-x, tínhamos o sistema mais antigo da Delft. E cabos, carregamento, conexões offline, etc., sobre a configuração do sistema de raio-x. E também trabalhamos com a Delft para trazer mais avanços. E também, os sistemas mais antigos com quilovoltagem limitado também causaram certos erros ou nenhuma imagem. Um IMC, ambiente, etc. E isso é algo que a gente está analisando, a gente está conversando com a Deft para trazer mais informação, mais inovação, mais pesquisa. E ter esses pontos destacados para serem trabalhados no futuro. Finalmente, gostaria de falar sobre uma das forças e pontos positivos do nosso projeto. E podemos contribuir com dados importantes e novos também sobre o uso pragmático de ultrarradiografias portáteis e o CAD durante a busca ativa de casos baseados na comunidade.
Também podemos fazer a detecção de TB ativa, de TB subclínica também, e tuberculose provavelmente infecciosa no CABS. O que é muito importante é que não é só apenas trabalhar com os pacientes e as instituições, mas também com... Então, a gente interage muito com os líderes comunitários, a gente envolve bastante os líderes comunitários e com conselhos consultivos comunitários, com os hotspots, mas também localizar membros da família, chegar em áreas que são difíceis, de difícil acesso, e finalmente fornecer informações vitais para estratégias de rastreio e programas nacionais de TB para melhorar as políticas e as práticas. So, there's still a major gap in the global... Bom, então ainda há uma grande lacuna, um grande gap na carga global de tuberculose e naqueles que são diagnosticados e notificados. Ainda está faltando, né, milhões de pessoas para serem impactadas e rastreadas. E, finalmente, claro, esse é um esforço de time. Eu falo sobre a África do Sul, mas também temos a professora Helen Ayres, professor Kitendera, Dr. Junior Mutswan, doutora Mutsvanga. Gostaria de agradecer nossas equipes de pesquisas, nossos parceiros e colaboradores de estudos, nossos participantes e nosso financiador também, que nada seria possível sem eles. Muito obrigado a todos. Eu estarei feliz em responder suas perguntas no final. Muito obrigado, Dr. Scott. Isso foi muito abridor de mente para a gente. Agora iremos para o próximo... para o nosso próximo palestrante. Por favor, deixe suas perguntas na sessão de perguntas e respostas aqui. Próximo slide, por favor. Bom, último, mas como não menos importante, gostaria de apresentar a vocês o professor Rodney Erich. Ele é o pesquisador sênior na divisão de medicina ocupacional da Escola de Saúde Pública da Universidade do Cabo. Ele falará sobre a superação de obstáculos e implementação da detecção de silicose e TB. Muito obrigado, bom dia para todos. Darei hoje uma introdução e falaremos um pouquinho sobre a superação dos obstáculos. Superar os obstáculos e implementar a detecção auxiliada por computador para silicose e tuberculose. Nós não temos muitos casos de silicose no mundo, porque são pobremente rastreados, né? Por isso que é difícil na África, na China, na Índia. Isso trouxe uma necessidade de radiografar um grande número de mineiros para detecção de silicose e TB. Na África do Sul, tivemos essa necessidade, né, de radiografar os mineiros, onde o risco de silicose é bem mais alto. E a mitigação... essa presença da TB também trouxe a necessidade de fazer o rastreamento nas minerações da África do Sul.
onde tivemos, contabilizando os mineiros com os emineiros, tínhamos mais de 100 mil pessoas a serem rastreadas e mais de 400 mil mineiros ativos, né? Bom, hoje a gente falou sobre, a gente ouviu também os impactos, mas temos potenciais usuários como empresas de mineração, vigilância médica, agências estatais de compensação de mineiros. Também temos fundos civis pós-contenciosos, centros e clínicas dedicadas para mineiros, ex-mineiros nos serviços de saúde. E isso requis um investimento enorme para achar todos os mineiros que deveriam ser examinados. E tem clínicas dedicadas para mineiros e ex-mineiros em serviços de saúde. E também programas de TB em áreas de envio de mineiros também. E a examinação de mineiros foi parte desse projeto. Vamos falar sobre a silicose e também a logística. São diagnósticos difíceis. Há um sistema de autópsia na... em comparação com a autópsia, apenas um terço dos casos de silicose aparece na radiografia torácica. Segundamente, quando a gente fala sobre silicose, o número de fenótipos radiológicos, nodular, maciço e parte de outras pneumoconioses, mas também há grandes doenças que são localizadas. E também existe a combinação de TB com outras grandes doenças, como a sarcoide, câncer, infecção fúngica e outras infecções. Falando sobre o diagnóstico, há um diferencial de padrão nodular. A tuberculose na África Austral também está relacionada a essas outras doenças, né? Como eu falei agora há pouco. A silicose é mais sensível. Quando eu falo sensível, eu digo com a dificuldade de ser rastreada. A silicose é mais sensível a radiografias torácicas de baixa qualidade. Há uma necessidade de distinguir o padrão simétrico nodular precoce das marcações broncovasculares, que é muito difícil, né, distinguir entre uma marcação broncovascular. E a gente precisa, então, assim, de um contraste nítido e um monitoramento e um escaneamento bem preciso. E isso acaba sendo uma grande questão. E com o CAD, com o CAD, a gente pode, assim, realmente superar esse objetivo. Então, apenas para dar alguns exemplos visuais, qual que é a primeira questão? Temos aqui à esquerda um raio-x normal, e à direita temos um caso de silicose bem mais avançado. Podemos ver aqui as diferenças. Agora temos que distinguir a silicose da tuberculose. Na sua esquerda, tem um padrão aqui internacional de imagem digital. Você pode ver que isso poderia ser TB ou silicose.
Agora, a imagem do lado direito, ela mostra um caso de silicose. Então, a gente pode ver as cavidades. A gente pode ver que há uma... Que tem um background de nódulos infectados. Distinguir a silicose de silicotuberculose. Podemos ver aqui na imagem à esquerda, nódulos. E também temos aqui um caso padrão de silicotuberculose. E também à direita ali um caso de tuberculose. Então, a gente pode ver que é muito mais possível distinguir as duas doenças com a leitura digital, comparado apenas com um raio-x. Podemos ver nódulos de tamanhos diferentes, cavidades, infecções fúngicas. Então, esse é o problema que afeta as pessoas que estão fazendo os testes também. No próximo aqui, a gente pode ver uma fibrose maciça progressiva. E também assimétricas. Que poderia ser muitas coisas como câncer, tuberculose e entre outros. Outro problema em silicose é que não há nenhum padrão de ouro. Né? Ao contrário da tuberculose, nenhum padrão de referência de alta precisão, além da autópsia. A TC é mais sensível à silicose, identifica recursos específicos não vistos no CXR, como adenopatia, bronquiectasia e surpreendentemente também fibrose maciça, como nódulos, que simplesmente não era visto apenas com raio-x. A TC também mostra distribuição diferente de nódulos na silicose e na TB. A distribuição dos nódulos é diferente. Então, essa diferença é difícil de ser vista apenas com raio-x. O padrão de referência depende de leitores especializados com experiência na classificação da OIT. Então, os radiologistas médicos de medicina de trabalho, médicos do trabalho, têm que saber utilizar. Aqui podemos ver duas leituras sendo comparadas. Podemos ver características, uma curva de ROC e aproximação dos leitores. Você pode ver que eles são altamente sensíveis, até 90%. Então, os leitores podem chegar muito perto. Depende de contexto, mas a necessidade de melhorar a especificidade. O caso de uso da silicose não é tão claro quanto para a tuberculose. Muitas pessoas ouviram falar sobre inteligência artificial, mas têm uma ideia errada sobre inteligência artificial. Não é uma questão de falar que a inteligência artificial vai fazer um trabalho melhor do que o dos médicos, mas o não diagnóstico nem a adjudicação de idealização ou seguro. Então, também junto com a inteligência artificial, trabalhamos com a confirmação de um médico. A silicose não é uma doença tratável, ela normalmente é diagnosticada microbiologicamente. E também a silicose está muito envolvida com questões políticas e econômicas, que falta uma proteção, falta um investimento.
Agora eu estou falando sobre mais de 100 mil ex-mineiros e aqueles que tiveram silicose e eles também foram incluídos como um grupo vulnerável. A gente pode ver os casos de silicose, nos casos que eu mostrei para vocês. Então, a administração dessas doenças é complicada porque temos duas doenças, né? Temos o tuberculose subclínica, e é um problema de saúde pública. O fornecedor e a variação de desempenho do fornecedor varia. São fontes de imagens de treinamento, protocolo de treinamento. Os resultados da validação em diferentes contextos precisam ser transparentes. E para alguns detalhes, um potencial conflito com necessidades proprietárias. Um recente estudo comparando Cad4TB versão 5, versão 6, versão 7, encontrou resultados significativos em diferenças na sensibilidade versus radiologista, e, consequentemente, um limiar ideal. Então, há uma necessidade de redefinir o limite. Um dos desafios que ouvimos e tivemos é melhorar o software e fazer distinções e incorporar massas, mais treinamento. Precisamos de mais estudos clínicos. E mais pesquisas clínicas, desenvolver critérios para validação clínica, desenvolver versão do algoritmo de escolha de limites, dependendo do programa e do contexto. Precisamos de uma prova de prática, pesquisa operacional, comparações lado a lado. E também é uma pergunta que o usuário tem que se fazer, qual threshold deveria usar. Que não é muito bem fornecido. Então, são questões que precisam ser levantadas, qual threshold usar. Também conectividade, validação. Porque se os médicos do sistema clínico verem coisas que eles não concordam, eles devem ser instruídos para ter todo mundo na mesma página e estar todos trabalhando com o mesmo objetivo. Também precisamos educar os utilizadores a uma necessidade de passar de uma simples nova tecnologia para um pensamento pragmático. Programático, ou seja, de o que faz para como exatamente podemos usá-lo. Nossas publicações também. Então, alguns outros estudos também vou mostrar. E muito obrigado a todos. Muito obrigado, professor Rodney. Muito obrigado a todos por participar do nosso webinário hoje. Passaremos para a nossa sessão de perguntas e respostas. Vamos tentar responder algumas perguntas, mesmo tendo pouco tempo. Mas mesmo se houverem perguntas que não conseguiremos lidar aqui ao vivo, vocês podem mandar as perguntas para a gente mandará e-mail para vocês respondendo. Bom, tentarei agrupar algumas delas em áreas e categorias. Gostaria de começar com duas que foram para o professor da Alex, especificamente.
Então, Dr. Alex, temos uma pergunta de Cecily Miller. Obrigado, Dr. Scott. É muito apresentação, muito interessante. No XSAT Studies, foram feitos apenas em sintomáticos, pacientes com sintomas de HIV, indivíduos, ou também foi feito para todo mundo. E foi feito apenas, o professor está falando que isso foi feito no campo, mas o futuro a gente vai trazer esse estudo e essas ações para todos. Muito obrigado, professor. O expert foi feito para escaneamento ou diagnóstico também? Hoje ele é usado como uma referência diagnóstica e também conduzimos com o objetivo de usar isso como uma ferramenta diagnóstica. E há muitas questões, há muitos também desafios como o tempo, mas com o expert, nossos enfermeiros e técnicos são treinados e isso é algo que pode ser escalável, pode ser feito para muitas pessoas. Muito obrigado. O último. O que acontece com as sugestões de inteligência artificial com o expert e os exames de culturas negativos? Bom, também levamos em consideração a segurança dos pacientes. Sabemos que o expert não é perfeito. Então, podemos saber o que está certo, o que está errado, mas é uma pergunta difícil. Vendo a segurança do participante, nós acompanhamos o paciente com exames humanos, de cultura, digitais, de raio-x. Levamos tudo em consideração e assim podemos ter um diagnóstico mais preciso. Muito obrigado. Agora eu vou juntar algumas perguntas que são sobre o mesmo tópico, sobre a exposição à radiação com o sistema de raio-x. Teve uma pergunta aqui, o que, que você faz? A gente pode ver que com alguns... Teve uma pergunta também. Qual que é a exposição à radiação e o que foi publicado sobre isso? Há um time independente trabalhando e pesquisando essa exposição à radiação dos sistemas de raio-x portáteis. A gente está esperando saber esses resultados. A gente está esperando ter resultados dessas pesquisas e trabalhos sobre radiação, exposição à radiação. O Dr. Alex também mencionou, mas os resultados vindo desses times independentes serão muito importantes para a gente entender melhor essa questão. Também há uma pergunta sobre qual que é o melhor sistema de raio-x portátil. Eu gostaria de enfatizar que o sistema de raio-x há uma referência muito boa, também da DEFT. Temos ótimas opções de raio-x portáteis.
Eu gosto de dizer que o sistema de raio-x que você escolha deve depender muito do seu contexto, se é no hospital ou se ele é em áreas mais difíceis de ser acessadas. Não há uma solução que vai funcionar em todos os contextos, mas você deve realmente avaliar qual que é a exposição, quais que são as necessidades na sua área para escolher o melhor sistema de raio-x portátil. Então, essa é uma boa consideração em ver qual que é o sistema que vai melhor servir o seu contexto. E algo também, há muitos guias e publicações disponíveis que falam sobre essa extensão, e eu recomendo lê-las. E também houve uma pergunta sobre a validação de imagens CAD FortiB. O CAD FortiB foi treinado para trabalhar com esse caso. E algumas outras perguntas que eu gostaria de falar aqui do chat. E também, quais são os custos de compra? Quais são as possibilidades de escalar? É muito bom ver vários sistemas. Há uma variedade de aplicações e para rastreio de TB, o que faz a utilização ser muito extensa e que também pode ser usado por muito tempo, mas também pelos usuários, né? E também podemos ver que são utilizadas em Uganda mais de 5 anos. Há uma visibilidade, mas também há muitos compradores e sistemas de compras. Os custos podem ser mais baixos e mais altos, dependendo do contexto. Mas esses países estão escalando e estão continuamente trabalhando com nossos fornecedores e parceiros para trazer, para oferecer custos cada vez mais baixos. E ultimamente tivemos uma pergunta sobre o ultraportátil, raio-x ultraportátil, e quais são as preocupações técnicas no campo quando usando esse equipamento. Os raio-x portáteis, eles são feitos para serem usados em áreas de difícil acesso. Mas também em clínicas diferentes, em casos. Mas o que a gente vê do nosso lado é que. Mas também não apenas com as pessoas que estão usando, mas também as pessoas que são treinadas para usar. Temos nossos webinários para treinar as pessoas em 5 línguas. Então, também quando as pessoas mudam de um time para um outro, ou novas pessoas entram, essa capacitação ela é contínua, então ela sempre acontece. Então a gente tem certeza que a gente mantém esse treinamento, essa capacitação em todos os países que nós estamos atuando e todos os países que nós estamos atuando e que temos parceiros. E também como o nosso time pode ajudar e facilitar a promoção dessas ferramentas. E
e ajudar com perguntas técnicas, com questões técnicas, e a gente pode ajudar até mesmo remotamente. Bom, eu passei aqui do nosso tempo, mas eu gostaria de finalizar aqui e agradecer os nossos palestrantes por compartilhar suas experiências. Vemos que os desafios que projetos diferentes encontram ao redor do mundo foi muito bom para nós entendermos melhor como está sendo a implementação. Então, isso é muito útil. Muito obrigado a todos por participarem do webinário. Com certeza, todo mundo vai receber a gravação e também as respostas das perguntas aqui na sessão de perguntas e respostas. Muito obrigado a todos. Tenham um bom dia.